Segundo a Secretaria de Estado de Planejamento, Desenvolvimento, Ciência, Tecnologia e Inovação, a CEPLANCT, os jovens entre 18 e 24 anos tiveram mais oportunidades de emprego formal no Amazonas durante o mês de julho. O levantamento foi feito a partir de dados do Cadastro Geral dos Empregados e Desempregados, o CAGED, por meio dos saldos, que é a diferença entre admissões e demissões. O saldo de vagas para os jovens até 24 anos foi de 1.245 vagas. Já entre 25 e 29 anos, o número cai para 475. Entre 30 e 39, são 374. E entre 40 e 49, foi a faixa etária que menos teve oferta de vagas, apenas 57. A CEPLANCT também fez um levantamento que mostrou uma disparidade entre contratação de homens e mulheres. Do total de 13.305 contratações em julho, mais de 67% foram homens e apenas 32% de mulheres.